Você já parou para pensar sobre o que realmente torna um tênis especial? Muito mais do que um simples calçado esportivo, cada parte desse item é cuidadosamente projetado para proporcionar o máximo de conforto, tecnologia e desempenho durante suas atividades físicas. Fala pessoal, tudo bom? Eu sou o Sal, aqui pro Running, e hoje vamos bater um papo aqui sobre algo que todo corredor acaba conhecendo. Tênis de corrida. Pois é, vamos falar sobre ele, entender cada uma das suas partes e a sua importância durante os treinos. Mas antes, queria lembrar vocês de se inscreverem aqui no nosso canal do YouTube e ativar o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo daqui para aí. Agora prepara aí os seus cadarços e vem comigo. Antes da gente se aprofundar aqui, vamos entender a base de um tênis. Simplificando, um tênis é um tipo de calçado esportivo projetado para proporcionar conforto, suporte e proteção aos pés durante a prática de atividade física. É de extrema importância entender as diferentes partes de um tênis, porque isso possibilita compreender a tecnologia empregada no calçado, o design proposto pelo fabricante e avaliar se esses elementos estão alinhados com as suas preferências e necessidades individuais. Vamos analisar aqui 9 elementos que fazem parte de um calçado. Cada uma dessas partes apresenta uma característica que deve ser avaliada na hora de comprar o seu tênis. Parece muita coisa, mas calma que hoje você vai sair desse vídeo entendendo cada uma dessas partes. Vamos lá então. Cabedal. O cabedal é a parte de cima do tênis, o corpo dele, que também inclui a lingueta, que é a língua do calçado. O cabedal tem uma série de funções importantes: trazer suporte, cobrir, proteger e deixar os pés confortáveis. Os materiais usados no cabedal fazem toda a diferença. Eles influenciam no peso, na resistência e na ventilação do tênis, além de auxiliar na transpiração entre seus pés. São vários os materiais utilizados nos tênis de corrida, mas o que vocês mais vão ver por aí é o mesh, que é o mais clássico de todos, um material sintético, robusto, que dá estrutura ao tênis, normalmente cheio de furinhos para ajudar na circulação do ar, e o knit, que é bem elástico e se molda no seu pé como uma meia. Cada um vai ter seus prós e contras, mas costuma ser uma questão de preferência e necessidade mesmo. Palmilha. A palmilha é mega importante, tanto nos tênis de corrida como em qualquer outro calçado. Ela tem um papel fundamental: absorver parte da umidade dos pés e ajudar a amenizar o impacto da pisada na corrida. Ela garante que os pés fiquem encaixados direitinho dentro do tênis, evitando possíveis lesões. Em alguns calçados, a palmilha pode ser ortopédica ou removível, o que é super prático na hora da higienização e customização para a necessidade de cada corredor. Entressola. Passando agora para a entressola, ela é localizada entre a sola e o cabedal. É a espuma que vai proporcionar a absorção do impacto e facilitar o controle dos movimentos durante a corrida. É onde costumamos ver as maiores inovações dos calçados ano a ano. Todas as marcas estão à procura de um material que traga mais retorno de energia e seja o mais amortecido e confortável possível. Por isso é comum ver a marca vender mais de um tipo de espuma em seus tênis mais avançados, tendo ali uma espuma mais focada em amortecimento e outra mais em velocidade. Então é importante você se atentar ao que você quer priorizar na hora de escolher o seu tênis. No geral, os corredores mais iniciantes e pesados precisam de mais amortecimento e os mais leves, que buscam mais velocidade, precisam de menos. Então é sempre uma procura por equilíbrio do seu perfil com o que você quer focar. É a entressola que vai amortecer a sua corrida. Ela tem a importante função de absorver o impacto da pisada. Essas tecnologias de amortecimento podem ser feitas de materiais diferentes, como a espuma de EVA, TPU, gel e por aí vai. Cada uma delas proporciona uma experiência única de conforto e suporte aos corredores. Por último, fica aqui também uma informação que as pessoas costumam não saber ou ignorar. Não é só porque o tênis ainda tem borracha ali no solado que você deve continuar usando ele para sempre. A vida útil de um tênis de corrida costuma variar entre 500 e 800 km. E é importante se atentar a isso, porque às vezes você pode começar a se lesionar sem saber que é por causa dessa vida útil do tênis. Por ser uma atividade de alto impacto, a espuma simplesmente para de funcionar na mesma eficiência de antes, então é bom vocês ficarem de olho nisso. Solado. Falando agora do solado, é a parte do tênis que está em contato direto com o chão e tem uma relação direta também com a tração e durabilidade dele. Conforme você vai usando o tênis, você vai gastando essa borracha e depois de um tempo pode perder a tração. Então é interessante um calçado que tem uma quantidade de borracha razoável ali para você poder usar ele por um bom tempo. A aderência ali também é crucial para você poder usar esse tênis de corrida em diferentes ambientes. Tem solado mais agressivo, com travas, perfeito para corridas em trilha ou terrenos ali mais instáveis. E tem solados também com uma textura semi-rugosa ali, ideal para atividades físicas na rua ou na esteira. O importante é entender onde você vai usar o calçado para comprar o tênis mais adequado. Contraforte. O contraforte é a parte de trás do tênis, a estrutura que sustenta o calcanhar e mantém o tornozelo no lugar certo dentro do calçado. Nos tênis de corrida, essa parte normalmente costuma ter um reforço especial, que seria o que chamamos de clipe de contraforte. Ali temos uma clipagem.
Isso é importante para garantir que o calcanhar fique firme e para proporcionar ali uma passada mais segura, evitando torções indesejadas. Tudo isso para manter seus pés protegidos e estáveis enquanto você se movimenta. Biqueira. A parte da frente do tênis, conhecida como biqueira, desempenha um papel importante na estabilidade e proteção do calçado, podendo apresentar diferentes características dependendo do tipo de atividade. Além disso, o formato e o reforço da biqueira também variam de acordo com o material do tênis. Em alguns casos, a biqueira pode ser reforçada para manter ali a forma do calçado, especialmente quando aquele material é muito levinho. Isso proporciona ali mais durabilidade e proteção para seus pés, evitando uma deformação ali no seu tênis. Por outro lado, em tênis ou botas para trilhas e atividades mais exigentes, a biqueira pode ser extremamente reforçada, visando ali prevenir qualquer lesão caso a pessoa acabe chutando algum objeto durante a prática. Dessa forma, é importante considerar tanto a leveza e flexibilidade quanto a proteção adequada ao escolher um tênis, levando em conta o tipo de atividade e o ambiente em que você vai utilizar ele. O drop é a diferença de altura entre a parte da frente e a parte traseira do tênis. Em outras palavras, é o quanto o calçado eleva o calcanhar em relação aos dedos dos pés. Essa característica influencia diretamente a forma como o pé faz contato com o solo durante a corrida. Então, se você tem um tênis com 28 mm de espuma na parte da frente e 40 mm de espuma na parte de trás, esse é um tênis com 12 milímetros de drop. O drop afeta diretamente a forma como você se movimenta durante a corrida. É importante entender qual drop funciona melhor para você. Mas se você está começando a correr agora, isso não é algo que você precisa se preocupar muito. Foque mais em encontrar um tênis que te deixa confortável. Amarração. Amarrar o tênis de forma confortável e confiável é essencial para ter um bom treino de corrida. O sistema de amarração é composto pelos cadarços e pelos passadores ou ilhoses e é o que mantém os pés firmes dentro do tênis. A forma de amarrar acaba variando sutilmente com cada modelo. Por exemplo, vamos usar como comparação os tênis de trilha, que precisam ter um sistema de amarração bem firme, com cadarços resistentes para aguentar os terrenos mais instáveis. Já nos tênis de corrida, podemos usar cadarços mais finos e flexíveis. Mas como todas as outras características do tênis, tudo acaba dependendo da preferência do corredor. Tanto no estilo de amarração, se ele quiser testar algo diferente, ou até comprar e testar outro tipo de cadarço. Por último, a placa de carbono, que vem mudando o mercado dos tênis de corrida nos últimos anos. Sua presença na estrutura do calçado proporciona uma série de benefícios para os corredores que optam por esse tipo de modelo. A placa de carbono absorve o impacto da passada e o devolve como energia, impulsionando o movimento. Isso faz com que o tênis com placa de carbono utilize o próprio peso do corredor como uma espécie de mola propulsora, proporcionando uma sensação de maior eficiência e impulsionando ele durante a corrida toda. São considerados os melhores calçados para velocidade, sendo utilizado ali pela grande maioria dos atletas profissionais. Então é importante ressaltar que o tênis com placa de carbono são normalmente os modelos mais caros e avançados de cada marca. Embora ofereça benefícios significativos, é importante destacar que não é um requisito essencial para a prática da corrida, que existem muitas opções de tênis excelentes sem a presença dessa placa. Ainda mais aí para os corredores iniciantes, é interessante que você se acostume com a sua movimentação e entenda o seu estilo de corrida antes de comprar um tênis que modifica totalmente essa passada. Mas é isso! Agora que você já está por dentro de cada detalhe de um tênis, fica mais fácil sacar a importância de manter seu calçado em dia. É importante lembrar que sempre surgem novas tecnologias no mercado com o objetivo de proporcionar mais conforto, praticidade e eficiência para cada tipo de treino. E você precisa ficar atento nessas novidades para atualizar seu tênis e garantir o máximo de aproveitamento em suas corridas. É bem importante, na hora de escolher o seu tênis, levar em consideração em que tipo de atividade você vai usar, qual nível de amortecimento você precisa, quanto seu pé precisa de suporte e por aí vai. Se você está iniciando ou tem sobrepeso, é interessante o calçado com mais amortecimento. Mas se você é leve e está querendo melhores resultados, um calçado mais leve é mais apropriado. Mas claro que isso não é uma regra absoluta, sendo interessante você consultar seu ortopedista para entender o que você precisa. Tudo vai ter um pró e um contra, por isso trabalhamos com tantos modelos para propósitos e perfis diferentes na nossa loja. Vale então acompanhar o nosso canal e o nosso site para ficar por dentro das novidades e entender o que melhor funciona para você. E é isso aí, galera. Deixa aí seu joinha, comenta aqui embaixo se ficou alguma dúvida e não se esqueçam de dar uma olhada no nosso site e acompanhar o nosso canal do YouTube. Tem sempre muito conteúdo e produtos bacanas para você conhecer. Valeu e até a próxima.